é. Essa área aqui é boa pra pousar, mané. Tô vendo que não tem ninguém aí pra tentar derrubar a gente. Vamos pousar aqui. Pousa aqui, Thiago. Hoje eu acabo com esses merda hoje. Pousar aqui nessa área, vem. É, pousa aí próximo aí. Pausa aqui, essa serralheria deve estar fechada pela hora, né? É. Valeu, pousou macio igual uma pedra. Vamos isso aí. A tô pensando em a gente chegar lá com um tanque, o que tu acha? Tem que não, aquele carro que tem metralhadora. Que esse safado não vai. Vai sacar ainda de. Vamos lá pra. As coordenadas estão batendo que é por aqui. Bora achar. Ali. Caraca, eles! Será que eles viram a gente? Não, né? Desliga o farol. Desligar o farol é mesmo. Aí. Pronto. Chegar de mansinho lá, galera. Chegar de mansinho lá pra escoachar, né, mano? Dá uma olhada aqui. Ponto aqui. Calma aí, não atira ainda não. Quero ver como é que tá a situação. Não atira ainda não. Atirador de elite. Atirador de elite ali em cima. Quero dar uma olhada. Caraca, meu breco quase caiu subindo. Quero dar uma olhada como é que tá a situação lá. Que é só uma cabeça, pô. Então. Tu tá com a cueca suja. Eu? É. Sério mesmo? Caraca, tem um vigilante lá, ó. Elimina aquele vigilante lá, mano. Silenciador tá aqui. As portas estão fechadas. Isso. As portas estão fechadas. Vamos tentar invadir lá. Vambora, tomar conta daquela área lá. O Fernando tá onde? Fernando, quer esperar ele? Aí o reforço chegando aí, ó. Eu tô. Porra, ele pousou igual uma. Pousou igual uma pedra, mané. Caraca, hein? Tirou a carteira onde? Olha lá, bateu num carro. Que isso, mané? Eita, é pra onde? Caraca, meu irmão, aí vai ser demitido desse jeito, hein? Aí chegou atrasado no trabalho. Bora preparar. Não atira ainda não, hein, Thiago. Tá ligado. Sim, os dois. Aí sim. Oi? Perfeitamente. Ele escuta. Falou que consegue. Carro 2, perfeitamente. Ah, tá. Então tranquilo. É o seguinte, vamos invadir lá, tomar conta dessa palhaçada lá. Entendeu? Acabar com esses caipira lá. Vambora lá, mano. Não alivia, não. Se mexeu, mete bala. Calma aí, não atira ainda não que eu vou avisar aí. Ó, abriu o portão, tá vendo? Já mata esse cara aí já. Já mata esse cara aí já. Já mata esse cara já. Bora. Tomar essa merda aqui agora. Agora essa base aqui é nossa, meu irmão. Mata todo mundo, Thiago. Mata todo mundo. Fernando, vai pra pista. Fica aí na metralhadora matando os caras aí, tá, ô Thiago. Vem, Fernando. Vamos limpar essa área aqui, Fernando. Vamos limpar. Vamos limpar essa área aí. Quero todos mortos de saco preto aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Bota o saco preto tudo aqui. Pra mim ter certeza que não vai ter ninguém na cidade. Quero todo mundo morto. Vem cá, quem não quiser morrer, se apresenta com a mão na cabeça pra descer o morro. Aqui eles são acumulados com a polícia, galera. Pode matar a polícia também. Tem caô não. Cadê ele? Eles não estão aparecendo agora. Tô com medinho. Bora, meu irmão. Vamos botando a cara aí. Bora, meus parceirinhos.
Botando a cara aí, não esqueci do último confronto que vocês botaram pra mim correr, não. Bora, tomamos tudo. Vambora, destranca a casa e vamos saindo. Mulheres e criança primeiro. Pra falar que eu não sou piedoso. É tudo nosso. Vocês têm 10 minutos pra deixar a base. Vambora, meu irmão. Vocês têm 10 minutos. Vambora. Tá acabando o tempo de vocês. Vamos botar fogo tudo aqui em cima, meu irmão. Thiago, vasculha a cidade e vê se tu acha alguém aí. Eu quero essa cidade limpa. Vou vasculhar até agora. Cada pedacinho. Eu quero que vocês vejam embaixo de cada telha, em cada caixa aí de papelão, quero que vocês olhem dentro. Entendeu? Cada casinha dessa daí, se tiver resistência, vão morrer. Estranho, né, maluco? Vamos fazer o seguinte, vamos bater em retirada, pessoal. Eu desisto de invadir. Desisto, vamos bater em retirada. Vamos bater em retirada. Vamos desistir de invadir esse lugar aqui. Vocês são muito fortes. Ué, o Fernando caiu? Vamos embora. Você é muito forte. Pessoal, eu tô achando que eles entraram em algum lugar aí. E se esconderam. Vamos dar um tempo, a gente volta de surpresa, entendeu? Ou eles devem estar fazendo algum tipo de piquenique aí, sei lá. Vamos dar um tempo aqui. Daqui a pouco a gente volta. Pegar de surpresa. A gente já chegou avisando, atirando e se esconderam, entendeu? Vamos dar um tempinho aqui. Opa! Eita, caí! Fica dentro do carro, fica dentro do carro que é mais seguro. Olha aqui que eu achei! O quê? Entra no carro, cara! É isso aí, galera. Acidente acontece. Olha o que eu achei, calma aí. Esquisito, o que é isso aqui? Thiago, vai lá verificar, você e Fernando. Verificar lá na base do carro. Deixa o carro aqui, deixa o carro aí, ô Thiago. Vem cá verificar o buraco ali, vai na frente. Vai lá verificar. Cuidado, cuidado. Esquisito, né, maluco? Calma, Fernando, tá mesmo? Calma, pessoal. Eita, tava duas bebas agora. Não tem acesso por aí não, né? Vamos dar a volta, vamos dar a volta. A gente tem que desmalocar esses safados aí, mano. Esses caipira nojento, mano. Vamos dar a volta. Entra na cabine, não fica na metranca não, que pode ter atirador de elite aí. Vambora. Vamos dar um passeio. Vamos dar um passeio aqui pra descobrir um... Ver, o lugar tá molhado, choveu recentemente, parece, né? Parece que choveu recentemente. Reparou que tá tudo molhado, barro? É. Vamos lá. Será que eles trabalham na serraria, maluco? Tem lógica, né? Ele! Ciclista! Ô, ô! Parou, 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 filho. Parou, parou, ô. Oh! Parou. Parou, irmão. Estão ouvindo, não? Verifica lá o corpo lá. Verifica o corpo. Por que que eles viram a gente acelerou? R$20 aqui. R$20? É o leite liga as crianças. Tá caro demais. Olha essas bikes
A polícia local tá vindo aí, vem. Vambora. Vamos circular. Partiu, galerinha. Vamos circular, vamos sair dessa parte aqui. Bora, Fernando, bora, Fernando, bora, Fernando, bora. Eu acho que eles traficam alguma coisa nessa base. É, também, pode ser. Tem lógica também. Ela é muito escondida e de difícil acesso. É verdade. Mas eu tô achando estranho que não tem ninguém, mano. Eita, agora tem. Mata, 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 mata. Mata. Fernando, vamos limpar a área, Fernando. Vamos para a área. Pegamos de surpresa. Olha lá, lá em cima, mano. Pegamos de surpresa. Limpa a área aí, vocês. Como é que é, seus caipira? Vocês vão descer na bala, maluco. Eles estão aqui. Estão se escondendo só. Estão se escondendo. Ô, Thiago. Sobe naquela torre lá, ó, da caixa d'água lá e dá uma olhada lá de cima. Sobe nessa caixa d'água e dá uma olhada de cima. Fernando, junto comigo. Fica sozinho, não. Fernando, fica aqui junto. Não fica sozinho, não. Fica sozinho, não. Fica sozinho, não. Vamos dar uma observada aqui por cima, aqui. A frente tem um, a frente. Calma aí. Calma aí, vamos dar uma observada aqui na região aqui. Dá pra ver de binóculo aí? Dá. Tô chegando aí, calma aí. Me acertaram, mano, mas pegou de raspão minha roupa nova. Filha da mãe aqui, tinha um cara aqui, ó. Tu quebrou esse cara aqui? É. Foi. A polícia lá embaixo. Ó. Olha, em cima daquele telhado ali, ó. Tá saindo fumaça na chaminé. Significa que estavam cozinhando alguma coisa, apagaram fogo recentemente. Notou? Uhum. Notou isso? Sim. Então, o que significa que tinha alguém em casa? Todas as chaminés estão acesas. Repara só. Tá fazendo almoço das crianças. É. Só que as crianças vão comer bala hoje. Olha lá, a polícia. A polícia chegou aí, mané. Mata. Vamos ficar. Aí, tá vendo lá em cima, ó. Lá na parte de cima tem uma torre, ó. Deve ser a torre de comunicação deles, tá vendo? Olha lá em cima no morro. Tô vendo. Tu tá vendo? A gente tem que cortar o sinal da comunicação deles pra eles parar de chamar a polícia. Vamos subir e cortar aquela comunicação lá. Bora. Essa base aqui é nossa, irmão. Já era. Não vai sobrar ninguém, nem cachorro, nem gato. Rápido que a polícia tá chegando, rápido. Rápido, a polícia tá chegando. Eu tiro na bunda, velho. É assim mesmo, ossos do ofício. Helicóptero chegando aí, ó. Abate eles aí, ó. Abate esse helicóptero aí, vocês, ó. Ah, torre. Não. Vê se você acha o terminal eletrônico aí, ó, pra cortar o circuito aí de comunicação. É nessa caixa aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? É nessas caixas aqui. Tenta decifrar esse código aí. Aqui? É. Fernando, mantém a área limpa. Deixa ninguém se aproximar. Vou dar cobertura pra você, Thiago. Desliga todos os circuitos. Terminei. Terminou.
Acabou o sinal deles? Acabou. Então, quando acabar aqui os corpos aqui, meu irmão, o mundo não vai saber mais quem tá invadindo aqui. Então essa base vai ser nossa. Acabar com a polícia local. O que tu achou aí? Aqui de Natal. Achei uma minigun da casa deles, ó. Tava lá dentro? Tava. Então esse barracão aí contém armas, então. Então eles são traficantes, então, né? Além de malucos e retardados, são traficantes essas merda, né? É. Mais um motivo pra matar. Ó, a polícia local aí vindo aí, ó. Elimina elas. Vem pra cá, pessoal. Vem pra cá, vocês. Junta aqui, junta aqui. Junta aqui. Junta aqui, junta aqui. Junta aqui. Isso aí, tchau. Boa. Fernando, vem pra cá, Fernando. Fica muito longe aí, não. A gente não consegue te proteger. Vem pra cá. Derrubar alguns helicópteros aqui, ó. E eles são fortes, hein? A gente tem comunhão com a polícia e tudo, mano. Essa área é nossa, meu irmão. Essa área que foi tomada pelo exército do MAC, meu irmão. Deixa eu dar uma olhada lá embaixo, ver se ainda tem caipira lá. Os caipiras são espertos, cara. Desgraçados são espertos. Eles trancaram a porta, trancaram tudo. Mano. Vou dominar essa área toda, meu irmão. Vou derrubar tudo. Pode gastar munição, mano. A firma é rica, mano. A gente é patrocinado pelo Obama, mano. A gente não é patrocinado pela Dilma, não. É pelo Obama. Entendeu? Toda semana tem armamento novo. É, toda semana tem lançamento, mano. Pô, tá me acertando. Caramba, eu caí. Até o perímetro limpo, hein? Eu vou tentar buscar o carro lá, tá? Beleza. Vou tentar buscar o carro lá. Bora lá, Fernando, buscar o carro. Vai na frente, Fernando, vai na frente. Vai na frente, vai. Você derrubou na galeria aqui. Mantenha o controle aí. Mas o carro, a polícia tá aí, tá vindo aí. Vai na metralhadora, vai na metralhadora. Acho que eu dirijo. Pegaram o tanque? Pegamos, senta aqui. Estamos na praça da cidade, ó. Eles parecem que cultuavam alguma coisa aqui, ó. Se mantém na arma aí, Fernando. Fica na arma, se mantém na arma. Eles cultuavam alguma coisa aqui que parece uma espécie de altar aqui, que eles faziam um sacrifício humano, tá vendo? Uma pedra. Vem cá, Thiago, pra tu ver. Chegando aí. Análise dessa aqui, nossa. Falta pouco. Não vou poder resistir por muito tempo, não. Aqui, né? É. Sabe que eles faziam... Tirar umas fotos aqui pra mostrar pra galera. Vou botar pro cientista analisar essas imagens. Manda lá pro QG essas imagens. Ok.
Pronto, vou analisar agora e depois vou na forma. Então. Bom trabalho, pessoal. Eita! Olha lá, eles voltaram, eles voltaram. Agora eles meteram a cara, elimina eles. Elimina eles. Estão tudo pelado, mas tá tendo uma festinha. Estavam malucados. Hoje deve ser dia de namorar hoje. Por isso que estão tudo pelado. Olha aqui, olha isso, gente. Olha isso. Cara, que coisa. Olha essas imagens. Fala, meu Deus do céu. Que coroa esquisito, mano. Não assistam isso, crianças. Aí, coroa, pra você, ó, calma. Calma aí que eu vou dar um enterro decente a ele, calma aí. Afasta aí, pessoal. Vai ter que eu vou dar um enterro decente. A mulher também tá, né? Calma aí. Essa mulher também tá? É outro homem, a gente tava se trocando os dois. Nossa! Não, isso aqui é a mulher. Tá aqui o Bilal aqui. Nossa, que coisa, essas porra viadas ainda, mané. Será que eu vou explodir essa merda, mané? Calma aí. Calma aí, sai daí, Fernando. Calma aí que eu vou acabar com essa viadagem agora, mané. Pronto. Acabou, filho. Tem mais alguém aí que quer morrer? Mais alguém? Hã? Mais alguém pra se entregar? Vocês têm 10 minutos pra sair de casa com a mão na cabeça. Entendeu? Eu prometo que eu vou fazer uma morte rápida e limpa em vocês, mano. Pronto. Já deu já. Não tem mais ninguém aqui mais, não. Vou tornar pra base, mano. Mais um dia de trabalho aí. Boa missão. Entendeu? Vamos retornar. Vamos, Fernando. Vamos retornar. Valeu aí, galerinha. Deixa seu gostei aí, Alisson, no favorito. É isso aí, ó. Escutar o carento. Mexendo aqui no notebook aqui, cara. Recebi um e-mail do Obama, entendeu? Ele quer financiar as nossas missões, mano. Tá entendendo? Aí sim. Que significa? Sim. O salário vai aumentar, mano. É. Só que tem um porém, mano. Ele quer que a gente more aqui mesmo, entendeu? Ah, não tem problema não. Vamos fazer o seguinte, vamos subir lá no apartamento, tomar um vinho, tomar um conhaque, entendeu? Aham, vamos lá, galera. Vamos chegar aqui. Tô com sede. O que você tem lá pra tomar lá? Tem uísque, tem vinho. Fecharam a porta? Você não esperava subir todo mundo junto, cara? Tirar essa farda aqui. Pode se divertir aí, galera. Tô entrando. Pode chegar aí, fica à vontade aí. Pô, você fez uma réplica da minha casa, Thiago? Não. Essa casa é muito parecida com a minha. É, mas assim mesmo. Vou trocar de roupa aqui, viu? Fica aí. Tomar um banhinho. Ficar de boa. Pode ficar à vontade aí. Esse vinho aqui é 30 anos? É sim. Vou ver se ele é bom mesmo. Vê de onde esse vinho? Da Itália? Foi lá de da Roma. Vinho de Roma? É, ainda tá... Bom. Pelo padre. Muito bom. Cheguei aqui, troquei de roupa. E aí, galera, suave? Suave, só me incomoda homem quase pelado perto de mim, mano. Isso que me incomoda. Meia, bom, mas tá tranquilo, eu vou. Você tá em casa, pode ficar tranquilo aí. Vou dar uma descansada que eu também vou pra minha casa também. Olá. Aí, quem quiser aqui, ó. Pode usar aqui, ó. Ah, não, tô fora. Isso aí eu tô fora.
vou tomar um uísque aqui, de boa. Eita, Fernando aí, rapaz. Vai com calma, adolescente. Cuidado pra não sujar as calças, meu querido. É a primeira vez dele, né, o Thiago? É, a primeira vez é sempre assim, né? É, fiquei afobado. Olha isso, galera. Eita! Vou tirar uma selfie aqui pra botar no meu e-mail aqui na rede social aqui. É. Esse vinho aqui tá ótimo, pessoal. Muito bom esse vinho, muito bom. Muito bom mesmo. Esse é 30 anos, né? Muito bom. É, sim. Bacana. Essa vista aqui que é boa, Maicon. Vista ótima. É, muito bom. Muito bonito essa casa. Eu tava pensando em botar uma piscina, sabe? Botar uma piscina. Valeu, pessoal, então. Manda um alô aí, vocês aí. Valeu, galera. Fui. Valeu, pessoal. Se inscreve no canal aí e acompanha nossos vídeos. Falou.